Após uma reclamação de quem faz uso aqui da Avenida Elisa Barreto, no loteamento Jequitibá, nossa equipe reportagem veio para conferir, de acordo com as pessoas que usam essa avenida aqui para fazer caminhada, enfim, para poder praticar algum tipo de exercício, essa rua ela é bastante movimentada e o que acaba trazendo para eles perigo, de acordo com quem frequenta por aqui, né? Os caminhões. Motocicletas passam por aqui em alta velocidade. Essa rua aqui, por enquanto, essa avenida por enquanto, ainda está calma. Logo mais à tarde, as pessoas utilizam ela para fazer exercício, como a gente citou. É uma avenida, a última avenida aqui do loteamento, né? Desse lado aqui tem as residências, desse outro lado já é pasto, vegetação, porém é uma avenida bem tranquila aparentemente. Mas se ficar por aqui por algum momento, você acaba flagrando caminhões passando por aqui, motocicletas passando por aqui em alta velocidade. E o que eles pedem quem frequenta aqui a avenida é para que as pessoas que transitam por aqui, né, de motocicleta, caminhão, enfim, seja o que for, que tenham um pouco mais de cautela. Ela, por enquanto, não há nenhum tipo de sinalização. Ela é uma mão dupla, não é mão única, enfim, e o que traz perigo para quem usa para fazer caminhada, outro tipo de exercício isso aqui no loteamento Jequitibá, no município de Rolim de Moura.